distância do Bruno. Correu para a bola, paradinha, pé direito, defendeu o Renan. E o Boa Esporte está nas semifinais do Campeonato Mineiro. Ele espera envergadura, vai para a bola, faz a defesa, vibra muito o goleiro do Boa. Agora ficando com o França, João Paulo, ele faz o cruzamento, a cabeçada e a bola vai para fora. Essa bola acabou desviando no goleiro do Boa Esporte. Um lindo lance, uma linda defesa do Renan Rocha. Egídio olhou para a área, fez o cruzamento. Grande defesa do goleiro Renan. Fábio Santos é a opção, fazendo a ultrapassagem. Ele botou na frente para o Ricardo Oliveira. Para o Ricardo Oliveira fazer mais um. E ele perdeu na cara do Renan Rocha. Não havia sido marcada a falta. Olha o chute de fora. Uma defesa difícil. Renan Rocha colocou para escanteio. Tá jogar. O gol que não podia ter caído nessa. Deveria ter dado a bola para o Atlético para jogar no erro. Olha que bola do Casares pro Ricardo Oliveira na cara do gol. Ricardo Oliveira pega, Renan. O de Casares passa. Fábio Santos também. É pro lateral esquerdo. Fábio Santos com a bola. Bom passe pro Casares. Cabe o chute. Pega bem o goleiro Renan Rocha. Vem América. Marcelo Toscano tirou o Vitor do caminho. Jogou no meio. Juninho dominou. Bateu. Renan Rocha. Faz milagre o goleiro do Boa Esporte no final do jogo.